Ah, não, meus irmãos, quando eu penso que não dá pra superar, eles vêm e surpreendem novamente, olha só. O inimigo inventou o jogo do tigrinho. E tem irmão que vai correndo pra jogar. Não pode ter um dinheiro que já corre pra apostar. Pega o celular e fica assim, eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Dentro da igreja ele não quer nem ofertar. Fica assim, ah, tem que dar oferta. Ah, tem que dar oferta. Eu vou dizer pra você, esse negócio, isso é coisa do cão. Poti, poti. E é engraçado realmente que os que mais criticam dízimos, ofertas, são os que mais gastam lá fora com coisas banais, com coisas que, sabe, supérfluo, que não acrescentam em nada. E outra, meus irmãos, e outra, tá? Dízimo, oferta, e ainda mais o dízimo ali, é princípio bíblico, tá bom? Ele é antes da lei. Recentemente, inclusive, esse foi um dos assuntos que eu dei lá pros meus discipulados sobre essa questão do dízimo e mostrei à luz da Bíblia, que ele é antes da lei. Inclusive, o próprio Jesus, lá no evangelho que escreve Mateus, cita sobre o dízimo e não aboliu ele, de modo algum, nem Jesus aboliu. Então, infelizmente, a gente tem muito papagaio de pirata aí, né, que acha que ouviu o negócio e sai replicando, mas se você olhar à luz da Bíblia, o dízimo, ele é um princípio, tá? E nem Jesus revogou ele. Pega o celular e fica assim, eu vou ganhar. Eu vou ganhar. E as crianças tá lá embaixo. Tô com fome. Tô com fome. Tô com fome. Essa e ela faz. Espera! Essa ganhar. Filha dele é um espera. Artista, gente. Eu vou ganhar. As crianças gritam, tô com fome. Ganhou. Já ganhou. Eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Eu vou ganhar. O joguinho eu vou ganhar. Ó, vai! Ganha! Não, perdi. Perdi. Eu perdi, me iludi. Eu perdi, me iludi. Gente, isso é uma benção, meu Deus do céu. Os Poti Poti, né? E o canal dele é Júnior Marinho. Eles mandam demais, essa filha dele também é um artista, meu Deus do céu, muito engraçado, gente. Gente, crente ri também, tá? Crente se alegra, crente ri. Para, tira esse negócio da sua ideia aí de que, ah, tudo, sabe? Que não, tem que ser assim, postura, sei lá o quê, posturado, né? Não. Crente ri também, gente. Crente dá risada e crente é divertido também, se diverte. E eles são uma benção. Bom, e falando sobre esse assunto aí, chega aqui pra perto. Deixa eu te falar, esse negócio, irmão, apesar de ser divertido ali, o modo que eles estão falando, né, e tudo mais, é um assunto sério. Cuidado com isso. Cuidado. Você é escravo de tudo aquilo que te domina. De tudo aquilo que você não consegue abrir mão, você é escravo. E Deus não te chamou pra ser dominado por nenhuma coisa. Na verdade, Deus te chamou pra que você possa dominar sobre todas as coisas. Porque tudo aquilo que você não consegue abrir mão, aquilo te domina e você é escravo daquilo. Cuidado, cuidado. Já recebi muitas mensagens, muitas mesmo, no privado aí, de pessoas que entraram por esse caminho aí, desses jogos, né, dessas coisas aí, entraram por esses caminhos e, infelizmente, assim, o resultado não foi nada bom mesmo. Pessoas perdendo casa, carro, família, sabe, se acabando por causa dessas coisas aí. Então, abre o olho, cuidado, porque isso, de fato, tem trazido a ruína aí em diversos lares. E meus irmãos, pra vocês que chegaram até o final, deixa eu falar um negócio pra vocês. O apóstolo Paulo diz lá aos Gálatas que a nossa carne cobiça contra o nosso espírito, e o nosso espírito cobiça contra a nossa carne. E quem tá no meio disso tudo é a nossa alma. Nós sabemos que o homem, ele é uma tricotomia, feito de corpo, alma e espírito, e no meio disso tudo, dessa brigaiada toda, vence quem você mais alimentar. E deixa eu te falar, o jejum é fome de Deus. O jejum é mortificação da carne. É mostrar para a sua carne que é você que a domina e não ela te domina. O grande problema é que tem muita gente que nunca praticou o jejum bíblico ou não sabe o que é o jejum, por isso não pratica, tem dúvidas. Outras praticando, pratica de forma equivocada, antibíblica, e Deus não recebe. Mas eu quero te falar que eu elaborei um material incrível que vai te trazer à luz do que é o jejum bíblico. Nesse material eu falo o que é o jejum, para que serve o jejum, por quais motivos jejuar, como inicia o jejum, como finaliza o jejum. Falo tudo sobre o jejum. Entra aí no meu perfil, clica no link da biografia, segue o passo a passo e a gente se vê lá. No mais é isso, tamo junto, somos um More Bible, mais Bíblia.